tá lembrando o seguinte a juíza ela mandou prender todo mundo oh não ministério público deu o parecer dele disse para soltar né? a, a, a juíza chamou logo de máfia falácia disse que, que não soltava ninguém e nem mandava o processo do Gustavo Lima para Paraíba porque o, o vai da, vai de Bet o dono é de lá da Paraíba. Nem mandava para Paraíba. Tá? Aí foi para o tribunal. Para o tribunal. E foi o desembargador Eduardo Guilhoto da Quarta Câmara Criminal do Tribunal, que decidiu soltar a Deolane Bezerra, que agora eu mostrei aqui, ela saindo, ó. Mostra aí ela saindo. Olha ela saindo, ó. Você sai da cadeia agora, Vai em Buique. Mandou soltar a Deolane, a mãe dela e outros 16 investigados da Integration, né, que apura essa situação das apostas esportivas. A decisão acatou um habeas corpus da defesa do Darwin Henrique da Silva Filho, que é o CEO da Esportes da Sorte, considerado o pivô do esquema. O cantor Gustavo Lima, que teve a prisão decretada ontem à tarde, não foi beneficiado, porque a juíza decretou ontem à tarde. Ele não estava no corpos Corpus. Para soltar a maioria dos envolvidos aí, o desembargador considerou que o Ministério Público pediu para a polícia investigar mais o caso antes de oferecer a denúncia formal. Os beneficiados com a soltura são Davi Henrique da Silva Filho, Maria Eduarda Quinto Filizola, Deise Henrique da Silva, Marcela Tavares Henrique da Silva, Eduardo Pedrosa. Maria Aparecida Tavares de Melo, Davi Henrique da Silva, que é o pai, que é o dono da Caminhos da Sorte, Jorge Duarte Emerenciano, Maria Bernadete Pedrosa Campos, Maria Carmen, Edson Antônio Lenze, Adeolane Bezerra Santos, que mostramos agora saindo da cadeia, Solange Alves Bezerra, que é a mãe da Deolane, José André da Rocha Neto, que é o sócio aí. Da Vai de Bete e de Gustavo Lima. A Isla Sabrina Truta, Raíssa Ferreira Santana Rocha, Rui Connolly Peixoto, Tiago Heitor Pressa, Soltos. Tá? O delegado Cristiano Engel, que é lá de São Paulo, nas redes sociais dele, ele publicou como os influenciadores enganam. Tá certo? Enganam. Vê comigo esse trecho. E aí você vai entender bem como é feito a tramoia para enganar você. Presta muita atenção. Vamos escutar. Oi, diz para o chinês que eu vou postar à tarde, viu? Eu vou postar. Ele vai ser a primeira casa que eu vou postar. É, me manda aí a conta demo. Para um pouquinho. Você percebeu que uma influência pede para a outra conta demo? O que é a conta demo? É uma conta de demonstração. Nessa conta é uma conta fictícia. É, o dinheiro não é, não é real e nem os ganhos também não são reais. Então a pessoa vai mostrar lá: eu tenho joguei 50 mil reais é, e ganhei 500 mil. Ou então eu joguei 10 reais e ganhei 5 mil reais. Aquilo ali é só para te enganar. E você vai ver nesses áudios que a pessoa fala assim: ó, filma alguém você jogando na conta demo. E animação, hein? A animação. Você tá contente que você está ganhando. Que é para é animar as pessoas, os seus seguidores. As pessoas que desconfiam em você e você tá ludibriando. Presta atenção. ...jogando, entendeu? Ou você fazer gravação de... ah, O ideal eu é ideia que seja alguém que faça você jogando e lhe marque, entendeu? Para poder, Oxe, eu estou faturando aqui, ó, eu tô jogando tal, entendeu? Para poder também motivar as pessoas de clicar no seu link e jogar também. E quando for fazer os stories sobre os joguinhos de animação, bem, tipo, bem feliz, bem animado, pra tipo assim tô ganhando tô faturando infelizmente amiga é isso que as pessoas querem para poder clicar no link viu arrebente aí ó oh, agora vocês vão perceber o seguinte esse como esse jogo é um jogo de azar você não pode fazer um contrato de publicidade falando que você vai fazer publicidade de uma contravenção penal então agora você vai ver Uh, o comentário deles falando como eles lavam dinheiro eles vão falar que o contrato é informal ou seja só de boca você vai fazer a publicidade o influencer vai fazer a publicidade e vai receber um dinheiro fora do contrato e depois eles vão esquentar esse dinheiro ou seja eles vão lavar o dinheiro e aí ele fala que ele tem uma empresa e pede para uma outra empresa também ou seja ele vai tirar a nota falsa para poder justificar da entrada nesse dinheiro é aí que a Deolane aqui né que a gente mostrou agora é saindo da cadeia para mostrar é, a Deolane, ela é, se enrolou. Não, porque eu tenho um contrato. Sim, cadê o contrato? Ela disse que tinha um contrato com a Esporte da Sorte. E apareceu com a Lamborghini que antes pertencia ao Darwin. Essa Lamborghini foi importada lá em Santa Catarina, entrou lá em Camboriú. Uma Lamborghini que o valor é 3 milhões 800, mil, 3 milhões 900, fala até 4 milhões. E aí, localizaram no sistema da, do Ministério da Justiça, que ele chama de Cortex, que filma placa de carro. Localizaram esse veículo com a Deolane. Porque foi solicitado para localizar onde estava a Lamborghini, da lavanderia de dinheiro daqui de Pernambuco: 3 milhões. Ah, a Lamborghini A ah, Lamborghini Urus.